pessoal, beleza? Aqui quem tá falando é o Guiguinho dos Indés. Estou trazendo mais um vídeo bem curtinho aqui pra vocês. E, bom, estou trazendo aqui Lost Miner. E vocês devem estar se perguntando: ai, Guilherme, o que, que é isso? Você tá na nossa série? O que, que tá acontecendo? Não, eu não estou na nossa série, estou em outro mapa. Isso porque eu vou começar uma nova série nesse mundo, tá, pessoal? E por que que eu não trouxe desde o início? Bom, eu estou jogando, sabe com quem? Com meu primo, isso mesmo. E já eu peço pra ele aparecer aqui, tá? Mas, bom, a gente tem bastante coisa aqui. E, bom, as conquistas que a gente tem... Eu tenho 36 e o meu primo tem 40. Então, ele tá um pouquinho mais evoluído. Mas, bom, agora eu quero... Eu acho que vocês estão ansiosos pra construir... Pra ver ele, né? E ver a voz dele. Isso mesmo, porque ele vai falar. Então, agora eu vou chamar ele em 3, 2, 1. Pode vir, Lucas. Vem aqui. Fala aí. Fala aí, pessoal. Oi, pessoal. Tudo bem? Eu caí aqui sem querer. Não tem problema, não. E esse aqui é o Lucas, meu primo. É claro que vocês estão vendo ele, mas... Eu sou esse daqui que tem roupa de esmeralda. É, isso mesmo. E, bom, pessoal, primeiramente eu quero mostrar nossos itens. Mas, pra lá a gente tem uma plantação, mas é bem simples. Aqui a gente tem algumas cabeças de monstro. Afinal, porque a gente derrota bastante monstro, né, Lucas? Eu derrotei o lobisomem e o goblin. E eu derrotei esse goblin aqui. Até porque o Lucas, ele tá um pouquinho mais evoluído, né, Lucas? Só um pouquinho. Eu não gosto muito de minerar, não, que eu fico morrendo agora minerando. Eu minero mais do que ele. Por isso que a gente tem bastante item. Olha isso aqui, pessoal. Esse aqui é nosso primeiro baú. A gente, né? Tem madeiras. A gente não tá tão evoluído. A gente já estava no nível 8 até. Só que aconteceu alguns probleminhas. E, bom, aqui tem um baú. Aqui também tem algumas coisas. Aqui tem outro baú também. A gente tem até que bastante coisa. Eu tô mostrando aqui pra vocês. E a gente tem espada de esmeralda. Mas é melhor mesmo essa daqui que eu e o Lucas estamos segurando. Tem um arco de rubi, a gente tem rubi, a gente tem esmeralda e muitas outras coisas. Tem nesse cubo de rubi também? Sim, só que a gente ainda tem que pegar. E, bom, pessoal, eu vou gravar vídeo aqui nesse mundo. Opa, você tá com ferro aqui, né? Sem querer, né? eu vou gravar vídeo com o Lucas agora também, tá? Enquanto, basicamente, eu tô na casa dele, na verdade. E, bom, aqui tem uma armadura, alguns itens aqui. Oxi, por que que tem um bife na moldura? Tá, enfim... tem algumas outras coisas. E aqui a gente tem dois coelhos. E a gente tinha um monte de poção também. Sim. A gente tinha 4 poção da invencibilidade. E agora a gente só tem essa poção da saúde mesmo. Sim. E qual fala o nome do seu coelho, Lucas? O nome do meu coelho é Cintilante, que provavelmente é esse daqui, ó. O nome do coelho do Lucas é Cintilante. O nome do meu é Bola de Neve. E, bom, aqui tem um guarda-roupa, mas... Oxe, tem coxa de frango aqui? Coxa de frango? Sim. Eu guardei. Tem alguns vasos que a gente fez, tá? A gente fez mesmo. E aqui é a nossa cozinha, até... Deixa eu até ver. Opa, tem um ovo de avestruz aqui, né? Que afinal, o avestruz, ele, né? Ele bota ovo. A gente tem até flecha explosiva. Sim, 4. E, bom, aqui fica a nossa mineração. E falando nisso, pessoal... Eu falei que esse vídeo vai ser curto, mas não. Vai ser mais ou menos curto, porque eu vou em busca do nosso escudo de rubi. Enquanto isso, Lucas, ele... O que você vai fazer, Lucas? Vou ficar caçando algumas coisas, tipo monstro. Tá. E, bom, pessoal, eu vou lá pegar o escudo e algumas outras coisas. E, bom, quando eu tiver pegado o escudo, eu volto com vocês, tá? Na verdade, eu vou aumentar o tempo do vídeo. Enfim, vocês... Lucas, você acha que tá gravando? Provavelmente... Acho que não tá gravando, não. Pera. Né? Ah, não, tá gravando sim. Meu Deus do céu. Eu nem vi. Desculpa, pessoal. Então,
Continuando, né? Esqueçam isso, tá, pessoal? E bom, eu tava procurando o nosso escudo de rubi, mas infelizmente eu não achei, né, Lucas? Nós não achamos, na verdade. A gente matou o ogro também? Sim. Né? Eu matei, na verdade. Daí, olha o que. Mas a gente tem um arco de rubi, que ele é muito potente, mas por enquanto eu não vou usar ele. E bom, pessoal, acho que vocês estão vendo uma coisinha e o Lucas não sabe, então eu vou tentar assustar ele. Ele não ouviu isso, tá? Nada não, Lucas, não é nada não. E bom, pessoal, peraí, pessoal, rapidinho. Nossa, os É sério que você assustou? Sério? É o capacete de Star Wars, quem assusta com o capacete de Star Wars? Peraí, agora você vai se assustar mesmo, peraí. Deixa eu pegar aquela, você sabe aquela máscara, né? Vou ver se eu acho. Aquela máscara lá? Eu acho que eu não tenho mais, acho que eu perdi ela. Perdi ela, que pena, mas era muito assustadora, né, Lucas? Aquela máscara, ela era assustadora. Era do outro mundo, aquela. Ela é meio estranha. E bom, pessoal, eu não sei como é que o Lucas assustou com isso, mas enfim. Bom, eu não... Você veio do nada, né? Vim do nada também, né? Tô morrendo de fome aqui. Meu Deus, eu vou pôr pra assar carne. Aí, bom, pessoal, continuando, eu vou fazer uma série nesse mundo com o Lucas, tá? Ele vai gostar bastante, né, Lucas, você ficar falando em todos os vídeos, né? De Lost Mine. Alguns não vai dar pra ele falar, porque, bom, enquanto o Lucas tá aqui, né, porque, aliás, ele é meu primo, então eu não vou ficar muito tempo. Enquanto isso, a gente vai ficar nesse mundo, mas depois que... Bom, o Lucas foi embora, né, Lucas? Que é uma pena. Daí eu vou... na verdade, eu embora. Daí a gente vai começar uma nova série, sem ser o Survival Miner. Vai ser o Survival... O que pode ser? Pessoal, a gente vai ver ainda. Mas, bom, pessoal, esse aqui foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Fire? Pode ser também. E bom, pessoal, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Fiquem com Deus e fui. Fala tchau. Fala fui, Lucas. Fui.